Com todo carinho também do nosso grande Rivelino da R Divulgações, também Marcos Sato. Esse nós estamos junto e misturado, fazendo sempre festas maravilhosas aqui no Grande Zé Walter. O melhor lugar, as melhores festas e as melhores bandas acontecem aqui, sempre aqui, acontecendo no Lessarão Buffet, onde João Batista está promovendo tudo para você, tá bom? E também a JB Produções. E a gente dá uma boa noite a todos vocês, já estão aqui marcando presença, e a gente vai dar início a essa super festa de hoje com músicas apaixonadas, músicas que mexeram com o nosso coração. E a partir de agora a gente chama com muita alegria, dedicação de todo o coração para vocês, tá bom? A banda Década Explosiva!